Oi meninas e meninos, está rolando a promoção Shein 12 do 12 e o pedido de hoje é esse difusor de ambiente parecendo uma lareira. Gente, ele é muito realista, tem um manual, veio muito bem embalado, ele desligado, ele é assim, tá com uma película na parte da frente. Nessa parte que eu tô abrindo é o depósito de água. E essa é a tomada, ele é na voltagem 110 ou 127, tá bom? Ele ligado, apaguei a luz do ambiente e olha ele de perto. Gente, não parece uma lareira? Lindo, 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 preço muito bom, envio nacional, comprou, recebeu. Vou deixar o ID para vocês. Beijos e tchau!